linda apresentação, viu? Parabéns pra vocês aí, a música, gente, nas escolas. Isso é bom demais. A escola Plínio Tucci com a sua brilhante apresentação. E agora vamos, onde impera a bondade, a esperança e a fé. São os alunos da escola Dom Bosco, que vem representando a Bíblia, representando religiões, procissões, Nossa Senhora de Nazaré, São Roque, é da escola Dom Bosco. Nosso Jorginho da escola Dom Bosco, os anjinhos das creches, veste Fátima, são as nossas crianças Dom Bosco participando da creche e vem. Thank you.
Thank you.
já foi encontrada. E aí você que é responsável por ir lá, é só chegar no trio ali, você vai encontrá-la. E assim vamos dando uma possibilidade à nossa alegria.